E aí só os caras focaram em réplica, tá ligado? Mas, mano, essas réplicas da China que é melhor que o tênis original, isso é verdade? Mano, é verdade, velho. Mano, de qualidade é verdade, papo reto. 3 pontos. Porque, tipo, como é que o cara faz uma réplica de um Travis usando uma matéria-prima ruim? Não é matéria-prima ruim, né, cipá? É a mesma matéria-prima que os caras usam, né? É a mesma, é tipo bagulho de roupa industrial, aquelas paradas, tá ligado? Pega aqui um MT. Carro. Ai, tomei no pescoço. Peraí. Nossa, tomei no smoke. Tô com 8 balas, fudeu. Acho que tem varanda, hein? Não, varanda não. Fundo, mano, 2. Dois de bônus. Boa! Vamos pro Supremo! Mano, pior que essa nomadia é muito massa. Tem às vezes uma hora que machuca, né, a mão, tipo. Aham, uh-huh, ele dá uma. Engraçado, né, mano? Tem fundo. Ixi, B, fake A, cara. O cara vai conseguir plantar. Tá dentro do bombe. Nossa, quase matei o cara. Na caixa. Ah! Mais fundo. Tem mais casinha, mano. Chegou aqui, ó. Nossa, errei a smoke. Nossa, velho. Casinha. Tá, foi. Tá fundo. Pulou bunker, talvez. Banga. Tá vindo. Boa. Só baitei. É B. Mais 80. Nossa, merda. Caralho, que isso? Caralho, no carro. Meu amigo. Já era. O cara tá varando, já entrou. Tem um CT. Tem um bombe. Boa. Toma HSCT. Um de vida varanda, mano. 2 CT e 1 varanda, então. Vai vir tudo varanda, parece. Possível. Se vier CT, você me fala, tô aqui. 2 fundo. Tô dando cover. Olha o meu fundo, velho. Menos 50 dos dois. Nossa, mano. Com meu fundo aí, mano. Menos 50. Dois miados. Ganhou no tempo, mano. Não tem kit. Tem kit. Mas não vai dar tempo. Deu. Não deu. Deu sim, caralho. Não deu. Ai, não deu. Ufa. Na caixa gorda. CT. Nossa, tá de alto fundo, velho. Alto fundo, né? Tá. Foi pro carro? Foi pra direita, eu acho. Direito? Lá pro bunker. Ah, ele foi lá guardar já. Agora ah, meio. Deu um meio e um bunker. Nossa, os caras sumiram, velho. É, foram lá pra B, certeza. Abraço.
Boa, filha, desmocou. Tem CT já. Na esquerda aí do escuro. Boa. Dois CT. Esse lugar é escuro, mano. Não só nada. Voltei, amarelo, voltei. Um CT. Planta aí, verde. Boa. Nossa, tá no bomb. Nossa. Merda. Ó, mano, o cruzão tá meio subindo pro B. Calma aí, amarelo. Ele tá preso no bomb. Beleza. Esperar na porta aqui. Tá de alto, será? Mano, eu acho que ele tá no altar. Ou no carro. Checa o carro, checa o carro, amarelo. Mano, deve tá pro carro, velho. Buraco, buraco. Boa! Nice, Diego. Nice.